Núcleo do Câncer começou há 27 anos, 28 anos atrás, através de um grupo de vicentinos. E eles começaram muito modestos, ajudando, descobriram uma família que tinha um câncer e começaram a ajudar uma ou duas famílias, só aquelas duas famílias. E foi ficou muito tempo com essa parte. Passado alguns anos, ele ficou até um pouco tempo estático. Em 2000, foi quando ele foi institucionalizado, foi organizado, tornou-se utilidade pública. Aí começaram a se preocupar. Por quê? Surgiu uma demanda muito grande da doença na nossa região. Muitas pessoas carentes, necessitando de uma ajuda, de um auxílio, de qualquer forma, uma cesta básica, pagar uma energia para a pessoa, porque a pessoa fica muito abalada quando fala de câncer. Então, como aumentou essa demanda, até a Dadate deu logo depois que a Dadate assumiu, a Dadate viu que precisava de crescer, mostrar isso para a sociedade, mostrar que precisava de alguma outra entidade não pública, né? Porque o poder público, infelizmente, hoje você conhece, não só de Caratinga, mas de toda a região do Brasil, a gente vê os hospitais com deficiência de médico, de todas as formas, né? de leitos e tudo mais. Nossa preocupação era dar suporte às pessoas carentes. O que fazer? O que eu faço? Preciso fazer. A pessoa não poderia ficar estática da mesma forma eu estou com câncer e ficar sentado dentro de casa. Não, eu tenho que viver. Eu posso ter câncer, mas eu posso trabalhar. Eu tenho câncer, eu tenho direito de quê? Né? Então foi com essa intenção que foi expandido o Núcleo do Câncer. Porque tem pessoas que não têm condição de comprar um remédio. Às vezes, antes de descobrir o câncer, a vida da pessoa já não é boa, a situação já não é boa. Descobre uma doença dessa, piorou mais ainda, porque quem tem câncer necessita muito de medicamento, alimentação adequada. Às vezes, as pessoas que dão câncer emagrecem muito. No meu caso, eu só engordei, mas tem pessoas que emagrecem muito, precisa de vitamina, alguma coisa assim, às vezes não tem nem condição de comprar. E uma instituição igual o Núcleo do Câncer ajuda muito. Tudo que a pessoa precisa, eles fazem o possível e o impossível para ajudar. A gente falar do Estado, do município, Estado e Federação, eu penso que a gente está vivendo um outro país que os políticos geralmente desenham, que não tem problema nenhum, mas eu acho que eles não enfrentam o dia a dia de um poder, de uma clínica pública, de um atendimento hospitalar. E infelizmente eu acho que o Brasil existe dois Brasis, vamos dizer assim. Um que os políticos falam que não tem problema e o que a gente vive na nossa realidade. Hoje nós temos um hospital que é carente de vários recursos, poderia ter um investimento muito pesado em cima disso. Nós temos alguns hospitais referência e a gente vê histórias aí de atendimento de várias formas. As próprias prefeituras procuram de forma ajudar as entidades para poder fazer esse papel, esse terceiro elemento, vamos dizer assim. Pô, cara, o câncer não espera, né? Se alguém tem como avisar lá ao secretário dele, a vaga está difícil, não tem. Se a doença ela te corrói dia a dia, não pode esperar 3 meses. Igual quando eu cheguei no Malipina, me informaram que ia ter vaga para daí 7 meses. E eu com 35 anos, um tumor de 10 centímetros. Ah, bem 5 meses, onde é que eu ia parar? Né? Então, eu acho que o governo, a começar pela nossa casa, né? Governo municipal, estadual e federal, tinha que levar mais a sério isso. Eu acho que as pessoas na saúde, e sempre falo da minha casa, que é Caratinga, sou caratinguense de nascença, né? Eu acho que o secretário de saúde tem que saber o que é isso. Que doença é essa? O poder público tem condições, eu acho que tem verba por isso, para poder fazer. Infelizmente, não desenvolve esse trabalho. Eles até mesmo acham que não há necessidade desse papel. Como a gente lida o dia a dia dessas doenças, não só aqui, mas os doentes renais, os cardíacos, sempre tem as suas associações, estão batalhando recursos e ajuda nisso, eles estão dia a dia vivenciando as necessidades do paciente, vivenciando a necessidade da família do paciente. Para quê? Para que ele tenha condições de superar essa doença. Quando eu comecei o tratamento, eu não tinha apoio do núcleo.
Eu fui conhecer depois o Núcleo do Câncer. Depois que eu já tinha gastado muito com remédio. Aí o pessoal falou comigo, ah, vai no Núcleo, que lá isso vai te dar apoio, vai te ajudar. E foi o que aconteceu, está ajudando até hoje. Eles aqui em Caratinga, eu não sei como seria o meu tratamento, não, porque os remédios é caro demais, é muito remédio mesmo, que a gente tem que tomar, dá muita dor no corpo. E eu ganho tudo, remédio tudo, eu não compro nenhum remédio. O SUS, lá na Policlínica, eu tenho o transporte da prefeitura, né? O apoio que eles estão me dando é isso. Porque o tratamento é feito em Ipatinga. Eu saio daqui e vou para Ipatinga. Mas nunca imaginei que ia virar tudo isso que a gente está vendo hoje. Sabe, aqui hoje é minha casa, me sinto bem aqui. Eu gosto de vir encher o saco aí, amolar a paciência dos outros. Mas faço tudo aqui, terapia, psicólogo, fisioterapia, tudo eu tenho. É inadmissível você ver uma pessoa que está com câncer, está em fase terminal, não ter um colchão digno para dormir. Nós já tivemos caso disso, nós chegamos para fazer uma visita na casa de uma pessoa, o cara estava dormindo numa tábua, por exemplo, aqui não era colchão. Imediatamente nós ligamos para alguns parceiros comerciais, disponibilizamos a pessoa, não durou muito tempo, mas pelo menos nós tivemos a satisfação de chegar lá e ver que a pessoa não precisava morrer à míngua, vamos dizer assim, morrer à míngua. Eu acho que o poder público, não só, não é municipal não, é federal, estadual e municipal, não tem condições de dar todo esse suporte. O suporte que eles dão é muito grande, eu sei que tem. Eu acho que eles poderiam avançar um pouco mais, mas esse suporte do dia a dia, do decorrente da doença mesmo, não só, não é tratar um não, é tratar um, dois, dez, vinte, trinta, quarenta, porque a demanda está crescendo muito, eles não têm suporte. Então são essas entidades que têm condições de buscar melhorias e buscar parcerias, inclusive com o poder público, numa forma de dar um tratamento mais humanizado a essas pessoas. Eu acho que o Núcleo é uma entidade onde a pessoa não precisa passar o secretário de prefeito, deputado, sabe? É onde ela chega e não precisa bater na porta, ela está aberta lá, ó, né? Até assistência social, ela tem. E dali começa a caminhada dela. A casa é sua, por que não chega logo? Nem o prego aguenta mais o peso desse relógio. A casa é sua, por que você não chega? Eu acho assim, Caratinga e região tinham os prefeitos, Bom Jesus, Santa Rita, Santa Bárbara, tinha que vir conhecer. Apesar de que, quando a gente precisa, é só instalar o dedo que eles ajudam. Mas ajuda financeira. Às vezes, quando a gente precisa, eles vêm. Mas eu queria que viesse aqui, para ver de perto a casa, como é que funciona isso. Né? E Caratinga, as pessoas, né? cada pessoa, cada criança, olhe antes de doar. Minha filha disse para a mãe, eu dou para o Núcleo. Eu falei, dou não, é de Patinga, mãe. Eles me ligaram, falaram que é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Caratinga, Caratinga. Ipatinga, Ipatinga. Tá certo. A ideia, o desejo de ajudar é o mesmo. Mas aqui é Caratinga. Nós temos um sistema de telemarketing, né? Nós somos uma empresa que presta para nós um serviço de telemarketing, que a gente faz o contato com algumas pessoas da cidade e agendamos, pedimos a pessoas primeiro para conhecer a entidade. Agendamos, se a pessoa quer ser doador do Núcleo, a gente faz um agendamento, um cadastro da pessoa, ela marca o dia e que valor que ela quer, porque o valor não é estipulado, é espontâneo. Aí o nosso motoqueiro vai lá no dia que ela fala, ela apresenta, tem um recibo e recebe a doação. Nós temos também um sistema que a pessoa pode fazer, efetuar uns depósitos através de bancos e contas bancárias e uma parceria com a CEMIG também, que a pessoa pode doar de acordo com a conta da CEMIG. Agora, é interessante a gente poder frisar que 90% das nossas doações, vamos dizer assim, mensal ou anual, são dos nossos doadores fidelizados. E desses doadores fidelizados, 90%, 95% são doadores abaixo de 10 reais. Nós temos aquelas pessoas, os mais carentes, que faz questão de vir aqui doar 1, 2, 3 reais. Não quer nem que o motoqueiro vá na casa dele para não gastar algum dinheiro para o motoqueiro vai lá.
Isso gratifica a gente para a gente verificar o que o nosso papel está transformando a consciência dessas pessoas. Às vezes nem passaram por algum problema na família. Obviamente, quando a pessoa passa por esse problema na família, ele começa a dar mais valor, né? Então, assim, e as pessoas também podem entrar em contato conosco, né? O telefone 3321-7042, entrar no site do Núcleo, www.nucleodocancerdecaratinga.com.br, que ali vai ter todas as informações a respeito de doação, pode ser por telemarketing, pode ser diretamente na nossa sede, e pode ser por a CEMIG, ou pode ser também pelo depósito bancário. Então, aproveitando assim, vou pedir mesmo aos prefeitos, vereadores que venham conhecer, se colocar à disposição da nossa casa, para ajudar a nós aí.